potências desse som. Melhor som. Pense no sub. 240 tweets, 702 graves, 7 amplificadores Cicotron, 3 potências Stanley. Ó, Stanley. Esse aqui foi um CD que a gente fez para paredão, para retorno rápido, é um CD promocional. Entendeu? Foi gravado. A gente gravou em 3 estados. Esse CD já andou mais do que nós. Foi, a gente gravou em 3 estados para sair o som que a gente queria. Produzimos uma parte em Manaus, mas é um CD ao vivo, é promocional. É tanto que só pode tocar na rádio 3 músicas, que são a primeira, que é do Vinícius Poeta, Júnior Gomes, Vini Show. Seu Vinícius e Vinícius Neto. Seu hit. Seu hit, ó. Ó. Alô, Goiânia! Ô, Goiânia! Coloquei o toque novo no meu celular. Quando tiver baby, você me liga. Pra concorrer no risco de ligar de volta. Escuta o meu toque, vê se você gosta. Próximo hit do Carnaval 2016. Só pra você saber, já esqueci você. Se você me ligar, o seu número eu mudei. Aparece na tela, solteiro de vez. Eu não vou atender, vai mandar mensagem. Sua mensagem é imitação. Coloquei uma musiquinha, vou escrever. Vai tocar essa aqui só pra você. Meu Deus! Pra você saber, já esqueci você. A outra é essa aqui também tu pode tocar na rádio. Só que tem umas rádios que estão tocando o CD todo, cara, e seja o que Deus quiser, né? Pelo menos uma tem que saber. Não, essa moda é do... O que diz é da Essa moda aqui a gente regravou, era da banda Companhia do Calypso,